aí, pessoal, hoje pegamos aqui manobras espetaculares aqui na Lapa. Aliás, uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia, enfim. Estamos aqui na Lapa, aqui na trecho da linha 7 Rubi. Vimos aí as duas novas locomotivas da CPTM. Uma delas aí atuando, rebocando a Alco RS3 e outra locomotiva modelo PR22. A manobra bacana, inusitada, realmente uma grande surpresa pegar assim as duas locomotivas juntas com uma com sanduíche, né, de Alco RS3. Foi bem legal. Não esqueça não, pessoal, deixa o like aí no vídeo, compartilhe. E tá aí mais um registro aí bacana aí pra vocês. A buzina aqui da E5B. Olha lá, cara. Vamos gravar ela então. Olha lá. Tratorzinho, parece de brinquedo, né, pessoal? Olha só. Vou passar ali, ó. Olha lá. Olha o 9500 aí, ó. Céu Delta 548. E lá se vai. 9500. Seguindo aí para sentido Francisco Morato. As locomotivas estão bem ao fundo, lá perto das oficinas. E é isso aí. Pessoal, inscrevam-se no canal, deixem o like aí no vídeo. E ative o sininho de notificações aí para não perder nenhuma das nossas novas publicações. De volta aí a qualquer momento para trazer mais novidades aí. E lá vem a locomotiva novamente, vamos ver o que vai acontecer. Uma manobra bem bacana aqui no trecho, talvez algum teste, alguma... Enfim. Já está quase com a sua autonomia aí a primeira locomotiva, que foi entregue primeiramente, e acompanhamos aí o translado dessa locomotiva pelo trecho. E veremos o que vai acontecer, talvez puxar para a oficina, enfim. Eu volto a qualquer momento aí trazendo as imagens aí. Do que vai acontecer aqui agora, se é uma manobra, para onde vai, enfim. Aguardem aí. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.